Ei, Maria, tipo corrida! Tudo bem? Cala a calma aí, vai. Não, a mãe tá correndo. É verdade, a mãe tá correndo. E aí, Maria, tipo corrida, tudo beleza com vocês? Eu sou Marcelo HI e a gente tá aqui num bunker. O que acontece? O apartamento está em reforma, então a gente só sobrou esse quarto, que é o único lugar que tem menos poeira. E tem bastante poeira também. Mas é isso aí que temos pra hoje. Vamos fazendo aí vídeo, porque a gente não pode parar. Mas vamos falar hoje do quê? Primeiras impressões deste Fila que está dando o que falar. É o Fila Float Max. É um tênis pra quem gosta aí de amortecimento. E hoje eu vou falar minhas primeiras impressões. Mas antes, né, se inscrever no canal, já deixa aquele like aqui. E se esse vídeo aqui te ajudar de alguma forma, não esquece de deixar um valeu aí. Paga um caixa paga pra gente pagar aí o iFood que tá chegando, né? E é isso, primeiro eu vou mostrar todos os detalhes aí do tênis, né, como a gente já costuma fazer aqui no canal, e na sequência conto pra vocês as minhas primeiras impressões de correr com Fila Float Max. Então vamos lá, vamos mostrar agora pra vocês o Fila Float Max, esse aqui na numeração 39 aqui no Brasil. Então esse aqui é um modelo da categoria de amortecimento, ele tem 8 mm de drop, um cabedal aqui em mesh, tá vendo? Um mesh com alguns reforços aqui, ó, a parte da biqueira um pouco mais firme. Esse aqui é um tênis que a marca indica aí, né, para os treinos mais longos e também para provas, né, provas mais longas, 21K, 42K. Vamos ver aqui o toolbox, aparentemente médio, não parece ser tão largo. O cadarço dele é um cadarço comum. Ele vai ter aqui 1, 2, 3, 4, 5 furos e mais um furo extra no sistema de amarração dele. Uma lingueta bem mole de knit, tá vendo? Não tem nenhum enchimento e ela é elástica, né? Como se fosse aquele o material, né? O knit, que é usado em muitos cabedais de tênis. Na lingueta aqui também tem um passador. É, ela tá presa aqui na lateral. O colar deste modelo tem bastante enchimento aqui de espuma, tá vendo? Dá pra ver que tem espuma, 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 espuma por todo o colar aqui pra dar mais conforto. A palmilha é removível. O contraforte dele aqui tem um pouco aqui de firmeza, né? Que ele tem uns desenhos aqui diferentes. Essa parte aqui, ó, dá pra ver os desenhos. Isso aqui parece ser feito em 3D. Desse lado aqui também dá pra ver melhor. Aqui marcado detalhe, Fila Float Max. Tem aquele... Não sei, nunca usei. Alguém usa isso aqui, né? Pra ajudar a calçar o tênis. Eu confesso que nunca usei isso. Tem uma área refletiva aqui também. Isso é legal. Você poder correr à noite ali. A entressola é a tecnologia Float, né? Que é usada em alguns modelos já da Fila. Aqui ela tem uma camada bem generosa de entressola. Por isso entrou aí o Max, uma pegada mais maximalista, né? E será que isso compromete aí a flexibilidade? Vamos ver. É. Tem um pouco mais de dificuldade aqui pra você dobrar o tênis, tá vendo? É um solado translúcido, né? Tem estampada aqui, ó, Float Max. Mas tá por baixo de um material translúcido, que eles chamam aí de Evergrip T. E você vê que esse material tá por todo solado. Vai, acredito, ajudar aí na durabilidade desse tênis. E o grip dele, ele tem bastante ranhura aqui. Isso ajuda aí, com certeza, na tração aí das passadas. Fila Float Max. Esse aqui tá no número 39. Ele tá pesando quanto? 258 gramas. Considerando aí a camada generosa de entressola, um pouco de conforto, pensei que ficaria bem mais pesado. E o preço, Marcel? O preço dele de lançamento está R$ 799,90, 800 pila, né? Um pouco acima aí do que os afegões médios comentam aqui no canal. Se você se interessou por este modelo, a gente vai deixar o link aí na descrição do vídeo. Você comprando por esse link, você dá uma força aqui pra nós no canal, pra gente continuar fazendo esses vídeos sobre tênis. Então vamos falar agora das primeiras impressões. Primeira coisa que a gente sempre comenta é a questão do design. Gostei muito desse design, gostei muito dessa cor preta. Pra quem gosta aí de modelos mais discretos, esse aqui ficou bem legal. Ele tem também outras cores, tem um amarelão aí, mais caneta marca texto. Coronavirus! Desculpa!
Eu achei a forma dele não das mais largas, que é uma forma média, ficou bem justinho no meu pé, eu calço número 39, esse aqui tá no meu número casual, número 39, que é o que eu uso 90% dos meus tênis, fica ligado nisso daí. Ele não chegou a me machucar em nenhum momento, foi super tranquilo correr com ele. Então, sobre o colar dele, ele é super confortável, ele é um tênis muito confortável, porém, eu tive que ficar fazendo ajustes no sistema de amarração. Tentei aqui o furo extra, mas daí eu não gosto de correr com usando furo extra, não ficou legal. Aí tive que ajustar aqui, apertar um pouquinho mais, porque ele me dava aquela sensação de quando você corre, tava um pouco solto, sabe? O calcanhar ficava sambando aqui, saindo, parecia que ia sair o tênis do pé. Daí você precisa amarrar bem, eu precisei fazer um ajuste mais forte, mais firme, para não ficar saindo meu pé, isso tava me incomodando um pouco. Mas consegui fazer o ajuste, tá? Depois de muito tentar. A parte do conforto do tênis, ele é realmente muito confortável. Essa lingueta dele, mesmo sendo uma lingueta fininha, só de com material ali, o knit e tal, ele é bem confortável por conta aqui do colar, que tem bastante espuma, então isso dá aquela sensação de conforto. Sobre o peso dele, né, ele tá um pouco acima do peso de tênis que eu costumo usar, que eu gosto de usar ali de 230 gramas, mas ele não é um tênis que pesa ali quando você tá correndo, você não sente ele muito pesado. Ele não é tão respirável, eu não senti um tênis muito arejado, né, porque normalmente hoje os tênis mais respiráveis você consegue correr, você sente ali quando você tá correndo, principalmente quando você aumenta até a velocidade, um arzinho entrando assim, né, sente o pé ficando mais fresquinho, e eu não senti com esse aqui, mas também não chegou a me esquentar, né, do ponto de me incomodar, porque tava esquentando muito meu pé. Agora falando sobre o amortecimento, né, cara, eu achei super interessante esse amortecimento, que você olha essa pegada maximalista e fala, nossa, puta amortecimento, pá, não sei o que, e ele tem uma coisa que eu gostei bastante, isso pra mim foi um ponto muito positivo. Ele é um tênis que tem um bom amortecimento, tem bastante amortecimento inclusive, mas ele tem, essa entressola dele, ela é mais firme, ela não é aquela entressola sola molona, sabe, que você pisa, dá uma desestabilizada, pelo contrário, você vê que ela é bem rígida, né, tanto que ó, você tem até dificuldade para flexionar aqui o tênis. Então essa entressola eu achei um amortecimento mais firme. Se você tá esperando aquele super amortecimento macio, né, ele não é dessa pegada, ele é aquela pisada que vai quase seca, assim, porque essa entressola dele é mais firme. O solado dele, né, tem uma boa tração, você consegue correr tranquilamente um treino mais leve, ou precisar dar uma acelerada ali, aquela impulsionada que você precisa para dar uma arrancada, o tênis tem essa tração, não tive nenhum problema, não senti ele escorregar ou ter alguma dificuldade em relação a isso. Ele também é bastante estável, não achei um tênis instável, até por conta, acho que dessa entressola mais firme, ele ajuda a dar essa firmeza. E o custo-benefício dele, o preço dele, R$799,99. O que você acha? Caro. Caro? Quanto que é um tênis barato? R$500. Ele tá com preço um pouco acima aí do que as pessoas gostam. Normalmente o pessoal fala 500 conto, né? O pessoal fala até 500 conto eu pago. Acabou com o merchan do tênis. Enfim, de qualquer forma, ele parece ser um tênis de boa durabilidade, né? Até por conta, a gente consegue ver essa questão no pelo solado, dá pra se ter uma ideia. E com isso, talvez o custo-benefício passe a valer a longo prazo. Se você gostou do Fila Float Max, você pode comprar ele aí nas principais lojas. Eu deixei alguns links aí de algumas lojas que a gente tem parceria. E aí você comprando por esse link, você dá uma força aqui pra nós no canal a continuar a pagar aqui a reforma que tá rolando no apartamento. Depois para comprar um aspirador para aspirar tudo isso daqui, né? Tá difícil. Se alguém aí tiver uma empresa de limpeza e quiser fazer uma permuta aí também, só entrar em contato aí, né? A gente tá aceitando. Tirando essa parte aqui desse quarto, o resto tá parecendo a Terceira Guerra Mundial. Muito obrigado. Vê se ele fica chulé. Eu consigo sentir nada. Tá aí, velho. Por isso que é bom ter alguém com rinite.